lembro que fazia com a tabatinga muito reboco das casas. O povo não tinha muito recurso, ocupava a tabatinga para rebocar o chão com ela. Então fazia as casinhas, armava da tabatinga, rebocava, barreava e depois ia de vez em quando buscar a tabatinga lá para, em vez de cal, não passava a tabatinga. É isso que nós fazíamos. E nós gostava de fazer um brinquedinho também, de uns pitinhos de barro para nós fumar. E fumava mesmo? Fumava. Pitinho de barro. Então, o senhor via seu uso da tabatinga quando o senhor era criança, né? Quando eu era criança, é. Hoje em dia o senhor usa a tabatinga, não? Hoje em dia eu não estou usando mais, não. Não? Não. Por quê? Ah, mudou, né? Nossa vida mudou. Mas precisava estar do mesmo jeito do antigo, que era bem melhor, não? Ô, seu Joaquim, o lugar que tem tabatinga, a pessoa, por exemplo, não sabe, né? Ela tá querendo achar, ela não conhece o lugar. Não conhece. Como é que vai os indícios que tem tabatinga? Ah, é quando a gente vai fazer uma valeta, parece ela. Quanto mais profundo cava, mais ela aparece. Como é que procura tabatinga? Não, eu acho que sempre os lugares que tem, sempre é mais úmido, né? E lugar que a gente vê que tem a terra branca, tá, que a formiga faz, e a gente profunda é onde a gente encontra a tabatinga, né? E aí, você já fez isso muitas vezes, não? Olha, eu lembro que a minha mãe, eu era pequenininha, minha mãe fazia isso, mas eu nunca, assim, eu fiz. Você não fazia? Nunca fiz. Não? Não. Hoje você vai fazer com nós ou não? Você só veio mostrar onde é. Eu vim mostrar onde é, né? É, quais são os usos? Antigamente, a que a minha mãe me conta, o pessoal não tinha piso. O piso do chão era tabatinga. O pessoal deixava a casa, a parede, fogão, tudo com tabatinga, né? Mas você já ouviu falar para, tipo assim, algum uso, tipo medicamento, remédio, não? Para medicamento, já vi falar. Tem uma cunhada que mora em Pedra Bela, ela usa muito. Quando ela vem para cá, ela vem aqui pegar tabatinga para fazer. Para que ela usa? Ela usa quem tem dor na perna, varize, ferida, cura ferida. Uhum. Vários tipos. Alergia, ela usa para curar alergia. Você nunca usou? Eu nunca usei. Eu nunca. Quanto mais profundo, mais branquinha ela tá. Você e seu irmão? É. Como que era? Sua mãe mandava vocês? É, falava assim, vai lá buscar terra hoje, tabatinga, que tá precisando, tá acabando. Daí a gente ia lá buscar no saco, nas costas. Então a gente vinha mais de hora pra subir esse morro, porque era pesado, né? Mais de hora? Porque a terra tava molhada. A gente sempre tirava do buraco e a terra tava bem molhada. Colocava um pouco em cada saco e passava o rio lá e vinha subindo devagarinho. Mas não coloca ela direto na parede nem no chão, tem que preparar, não tem? Não, daí você prepara o barro na bacia, né? Como que prepara? Amassa com a mão, todinho ali, deixa bem amassado e depois você vai passando na parede. Passa com a mão ou com pano? É, com um pano. Ah, passa com pano. É, um pano. E quem que rebocava essas? A minha mãe chegava o dia e falava assim, hoje a gente vai rebocar a casa. Daí a gente rebocava, mas a cozinha, assim, sempre a gente tava rebocando a parede do fogão, que ficava preto. Depois do almoço, a gente passava uma água no fogão. Você ajudava ela, então? Eu ajudava. E daí ela ia rebocando, a gente ia rebocando, e ela já tava na frente rebocando. E eu queria lamber a parede. Ela ia rebocando e ia falar assim, o que é isso? Vai lamber na parede aí. E eu gostava muito do cheiro da terra, eu ia lambendo atrás. Mas o gosto era bom? De tão gostoso que eu sinto o cheiro da terra. Mas hoje você não vai lamber, hoje, né? Hoje eu não lembro mais, mas eu, quando eu era criança, eu lambia a terra assim. Música.
morei 3 anos aqui no Serrano. Depois eu fui para Minas, no bairro dos Pires. Era casa de barro também, o chão de barro. O fogãozinho rebocava com barro também. Era muito gostoso. E como é que era essa coisa de passar... A senhora chamava de Tabatinga ou Bairro Branco? É a Tabatinga. Chamava de Tabatinga, né? Tabatinga, é. Quem que ia buscar a Tabatinga? Ah, meu marido ia buscar. Ele ia buscar? É, e quem? Um cavalo. Punhava um saco de cada lá no arreio e trazia. E quem que passava o barro? Era eu. A senhora que passava? É. Como que prepara a Tabatinga para passar? Que jeito que é? Então, ela é do jeito que estão fazendo ali. Então, daí deixa molinha, né, que depois passa com pano. Passa, pega o pano e passa. Mas deixa igual uma massa grossa? Ou não, tem que ser para passar na parede. Tem que ser fino, do jeito que tá aqui, já tá tampado o buraco, né? Agora ela vai ter que passar um grossinho lá. Tá certo. E a senhora falou que passava no chão. Como que é isso, passar no chão? Então, daí a gente no chão e rebocava igual rebocava na parede, que não tinha tijolo nada no chão, nem piso nada. Tá, mas passava com a mão no chão também? É, com pano no chão. Com pano também? E passava assim de quanto em quanto tempo? Que nem na parede sempre ficava com a fumaça, pretejava a parede, né? Então, a Ave Maria, a gente passava de 8 em 8 dias, 15 dias, para não ficar preto. Ah, de fumaça. Sei. Entendi. E no fogão, não passava também? Passava. Passava no fogão. Passava na parede, passava no fogão. E a senhora nunca usou a Tabatinga para fazer outras coisas? Além disso, a senhora se lembra? Tipo assim, peça de presépio, essas coisas? Ah, sim. Sempre a gente fazia, né? Passava, fica branquinho. Que fazia ficar bem branquinho, igual a cal. Uhum. Esse que a gente tinha, que a gente passava. Mas fazia as peças com a Tabatinga ou só pintava com ela? É, daí pintava, né? Fazia com o outro barro. Daí passava a Tabatinga para ficar branquinho. Depois, né, que tava pronto. É. E a criançada não fazia bonequinho? Ah, sim. Ah, então. Ah. Vamos contar isso aí também. Ai, meu Deus do céu. Daí chega agora. Não, não trabalham, amigo. Então, os filhos, o senhor brincava com barro, Tabatinga, não? É que daí a gente já foi pra cidade também, né? Já, no, lá já não tinha tá. Né, essas coisas. Mas a senhora brincou com barro? Ah, gente, brincava, né? Como que era, então? Ah, era divertido, né, juntar. Que de primeira não tinha esses brinquedos, essas coisas de hoje, né? Só... coisa de brincadeira de, né, de criança mesmo, né? Mas fazia o que tipo de... Ah, fazia cavalinho, boizinho, bonequinha. Uhum. Não fazia assim as pelotas pra botar no estilingue pra matar passarinho? Ah, sim, fazia. E fazia também? Ah, os meninos faziam, né? Como que era que eles faziam? Então, daí eles faziam que as bolinhas, que nem o tamanho de uma bolinha, e deixava pra secar no sol. Daí a pé deles matava passarinho. Matava passarinho, né? É. A senhora nunca fez isso, né? Ah, eu não. Dito, eu ouvi falar que vocês faziam uma coisa com esse barro da Tabatinga. Sim, pelotinho. Pelote? Pelote. E vocês usavam pra quê? Caçar passarinho, com estilingue. Com estilingue? Com estilingue. E matava qual tipo de passarinho? Todos os passarinhos. É? Todos. E fazia o que com o passarinho? Alguns comiam, outros jogavam. Qual tipo de passarinho que vocês comiam? A rolinha, juruti. Os maiorzinhos? O maiorzinho. Mas aí, vocês davam pra mãe fazer pra vocês ou vocês que faziam? Não, as mães faziam. As mães faziam? Fazia. Mas fazia assim, como é que era? Assado, ensopado? Frito, frito. Ah, fritava? Fritava. Tirava as tripas, depenava? Sim, depenava, tirava as tripas, fritava. E fritava, fritava inteiro? Não, cortava, né? Cortava os pedacinhos? Cortava os pedacinhos. Igual frango? Igual frango. Uhum. E era delicioso. E aí, os seus filhos fazem isso ou não? Não, filho não faz. Não. Não. Você não ensinou eles a fazer isso? Não, acho que não adianta. Hoje não adianta, né? Uma judiação, não é? Então tá certo. Né, Chico? Se redimiu, então. Nossa, imagina se fosse hoje. Mas por que que vocês estão passando isso na cara? Da onde é bom para hidratar. Ah, é? Quem falou isso para vocês? É porque tem uma mulher que ela passa isso no cabelo. No rosto dela. Daí a gente sabe, a gente que acha que é bom para a pele. E a gente está passando agora. Vocês querem ficar mais jovens, é isso? Não. Ah, tô entendendo. A gente quer ficar com pele de bebê. Ah, só pode ser, né? Porque com a idade que vocês têm. É porque é bebê, daí ele não estuda, não fica sossegado.
Maria. Oi. A senhora já morou em casa de pau-pique? Já. É? É. Então a senhora está fazendo uma coisa que a senhora já conhece bem, né? Já. Como que era quando a senhora fazia na sua casa esse serviço de rebocar com tabatinga? Era muito gostoso, né? É? A senhora fazia desde criança? Desde criança. Mas fazia quantas vezes por mês, por semana, como era? Ah, não fazia anual, né? Assim, Natal. Ah, não, Semana só, Santa. Só na época do Natal. Semana Santa, Natal, que nós fazíamos. E no fogão, de quanto em quanto? No fogão era toda semana. Fogão toda semana. É. E no chão? No chão também passava no fogão, eu já passava no chão. Passava no fogão, vai lá no chão. É. Tá certo. E fazia outra coisa além de rebocar parede, chão ou não? Eu fazia tanta coisa, né? Moía cano, fazia melado, fazia tanta coisa. Nossa, fazia garapa. Não, mas eu pergunto com a tabatinga. No fogão, a tabatinga? É, com a tabatinga. Ah, com a tabatinga não, é só no fogão e na casa mesmo, né? Mas fazia brinquedinho, não fazia animalzinho? Ah, brinquedinho, não, não tinha tempo de brincar, né? Eu trabalhava muito também, não trabalhava na roça, e que tempo não dava tempo de brincar. Não dava pra brincar? Não, não brincava. Nada, nada, nada? Não, só nos domingos nós brincava, mas aí juntava moça, ia bater peteca, essas coisas. Você teve ideia de passar tabatinga no ranchinho, uma coisa tão antiga, por que você não passou um cal já direto? Então, Chico, eu sempre gostei disso, da terra, da tabatinga, e foi legal que eu nunca tinha feito isso. E trouxe pessoas assim que para ensinar a gente e para a gente ter uma continuidade, não deixar isso morrer. Passarada começa a cantar para anunciar o dia. O sol que principia começa a brilhar. Toda beleza do mato parece retrato pra colecionar. Eu só tenho uma certeza que a natureza é pra gente cuidar. Lá tem cobra, onça pintada, paca e javali. Lá na paineira eu vi o juriti, o João de barro no jequitibá. Em boa hora, tomei cachaça quase de noitinha. E na viola eu fiz uma modinha, saí cantando como sabiá. Já é fim de madrugada e toda passarada começa a cantar. O dia o sol que principia começa a brilhar. Toda a beleza do mato parece retrato pra colecionar. Eu só tenho a certeza que a natureza é pra gente cuidar. Lá tem cobra, onça pintada, paca e javali. Lá na paineira eu vi o juriti, o João de barro no jequitibá. Em boa hora, tomei cachaça quase de noitinha. E na viola eu fiz uma modinha, saí cantando como um sabiá. Olha lá, a lua grande, toda sorridente, iluminando o coração da gente. É um presente para se lembrar. Ai meu Deus, quanto
muita saudade eu sinto dessa terra, do meu ranchinho no alto da serra. Não me separo mais deste lugar. Pode esquecer de chamar. Linda letra, né? Essa é do amigo nosso.